Cerca de 85 mil pessoas participaram na manifestação do descontentamento promovida pela CDU em Lisboa. O número de participantes foi avançado pelo PCP, que diz que esta é a maior marcha de sempre organizada por uma força política em Portugal. O secretário-geral do Partido Comunista considera que a adesão dos portugueses não se fica a dever apenas às próximas eleições europeias. Jerónimo Sousa diz que é a expressão do descontentamento que se vive no país. E no decorrer da manifestação, Jerónimo de Sousa lançou duras críticas ao governo. O país, nestes 4 anos, está mais injusto, mais desigual, mais dependente e mais endividado. O governo PS Sócrates justifica-se dizendo. Que a culpa vem toda de fora. Querem passar uma esponja por cima da brutal ofensiva que desencadearam desde o início do seu mandato e que atingiu de forma dramática os trabalhadores e as populações e que levaram à contínua degradação das suas condições de vida e de trabalho. Querem apagar 4 anos de governo persistindo nas mesmas políticas que têm conduzido à degradação dos setores produtivos nacionais, engordando o grande capital económico e financeiro. O secretário-geral do PCP acusou ainda o governo de querer resolver a atual crise económica à custa do aumento da exploração dos trabalhadores. É cada vez mais claro que querem resolver a crise, mantendo intocáveis os privilégios e os lucros, aumentar a exploração, fomentar o trabalho escravo, sem direitos e sem descanso, e manter um exército de desempregados. Como diz uma canção transmontana, se eles pudessem, camadas, até seguravam o sol com um braço para que os trabalhadores trabalhassem sempre, sempre com a exploração aumentada, levando a recuos históricos de centenas de anos em que o trabalho não tinha direitos, em que esses avanços civilizacionais que foram conquistados fossem todos rasgados para alimentar mais uns milhões à conta dos senhores Valmiros, desses capitalistas.